Droga! Viu a fumaça? Baixa o line, vai com calma. Mais idiotas na chapa. Explodir isso aqui sozinhos. E se encontrarmos o tesouro, a gente ainda pode pegar uma recompensa por achar. Nem pensa nisso. Não vou deixar a Nadine me matar por sua causa. É, realmente tem alguma coisa lá embaixo. Ninguém vai saber. Ela vai saber. O resto da tripulação vai saber. E nós vamos morrer. Sim, mas eu... Já cansei. Então vê se para. Vem. Espera, o que é aquilo? Nada aqui. Tudo bem. Nada. Acho que tá limpo.
Tem algo naquele buraco? Opa, dá uma olhada. Talvez tenha alguma coisa lá embaixo. Isso aqui. Será que foi construído ou é natural? Parece que um pouco dos dois. Ei, viu aquele sinalizador no topo da colina lá atrás? Vi, sim. Vamos dar uma olhada. Jerônimo! Agora acordei de vez. Tem airbag nessa coisa? Ou paraquedas? Vou dar uma olhadinha rápida. Tá, boa caçada. Yeah.
Pronto? Aperte os cintos. Tem airbag dessa coisa? Ou paraquedas? Olhem só, rapaz. O que é? Legal. Nossa, dá pra ver a Baía do Rei inteira daqui de cima. É. Ei, olha a cidade. E o Rio do Vale. Como é que você tá? É, ainda inteiro. Agradeço por você vir junto e principalmente por negociar com o cara do aluguel. Tranquilo. Seria mentira se dissesse que não tô me divertindo. Eu também. Cara, olha só isso. Que vista. Tô esperando a hora que eu vou acordar numa solitária ou algo assim. Parece que eu tô sonhando. Sempre? Não, não. Sem peso na consciência. Só tô... Vamos achar essa coisa. Pode crer. Pessoal, tem outra torre lá na colina. Tá vendo algum shoreline? Não dá pra ver. Bom, parece que chegamos primeiro. Vamos dar uma olhada e continuar.